Parte 2, gente. Quando você vê os vídeos que eu postar, vê primeiro a parte 1, gente. Sempre vocês veem primeiro a parte 2, mas vê a parte 1 pra vocês entenderem um pouquinho, né, gente? Esse é meu lookzinho, peraí. Peraí, gente. Skincarezinha, né? Claro. Eu vou colocar esse aqui, tá bom? Esse aqui é um sabãozinho. A gente vai lá no banheirinho pra lavar o rostinho, né? Fica bem bonitinho. Já volto. Agora, ó. Fazer assim. Peraí, já volto. Pausa aí pra mim. Não, vou tirar. Sim, ó. E ó, agora eu vou pegar esse aqui. Termina de ver. Pegar um pouquinho, fazer assim, lavar, né? Peraí, que eu tô segurando aqui o celular. Só um minuto. Acabei. A toalha pode usar? É de quem? Não veio no lixo. Agora, gente, a gente vai colocar aquele, sabe, gente? Esse aqui, ó, é de skincare também. Gente, você vai ter esses dois negocinhos porque não tem coisa. Tem esse e esse aqui, que é assim. Eu passo bem pouco, que eu não gosto de jeito assim. Eu passo assim. Não sei nem porque eu tirei isso aqui, mas isso aqui, mas tá bom. Fazer esse carnetezinho aqui, preto. Esse aqui de Fine Amorinhas, que é muito bom. Assim, se você quer um carnete assim, que ele fica meio fortinho, não muito, é esse aqui, você tem que usar esse aqui. Mas tem outros também, mas eu não tenho. Ó, fica assim. Fica mais forte ainda, mas eu não quero ser forte. Acabei, ó, acabei. Ó, minha Barbiezinha tá aqui, que ela falou. Ela falou na parte 1. E na parte 2 ela também vai falar, peraí. Gente, se inscreve no canalzinho aí. Tem vários vídeos legais aqui com a Rebeca também. E também tem alguns vídeos legais que só tem a mamãe. A mamãe, né? É, isso mesmo. É. Então se inscreve e deixa o like. Tchau! Ela já falou, gente. Eu vou tirar isso aqui. Ai, deixa eu ver. Gente, sabe aquele negocinho do negocinho da Xuxinha? Esse aqui é uma pulseirinha e eu consigo fazer com um elásticozinho. Se não der certo, não deu certo, mas eu consigo, gente. Aí ajeita meio aqui em cima, né? Ajeita assim. Aí, ó, assim. Foi um pouquinho, mas depois, pá, vai pra lá. Que não compensa. Gente, já tá bem direitinho aqui. Ó, não sei se dá pra ver, olha. Não dá pra ver nada. Olha.
Eu tô embaixo da cortina. Ó. Tchau. Gente, eu tô jantando. Ó. Macarrãozinho, ovinho, batatinha fritinha. Tá muito bom. Guaravitinha. Tem uma câmerazinha aqui, uma ali, uma aqui. Olha. Uma ali, uma ali. Brincadeira, gente, só tem uma. Já meu celularzinho, nem a câmera. Porque eu fiz assim, uma ali, uma ali, uma ali, uma ali. Tô papando aqui, gente, ó. Acabei, gente. Olha, tô bebendo meu guaranazinho não. Guaravita. E é isso. Que isso, gente. Melhor acabar o vídeo aqui. Tchau.